só um furdunço em um motel foi grande depois que um cabra literalmente comeu e não pagou. É, literalmente. Mesmo? Literalmente, porque além das primas, né, tinha a conta do quarto também. Mas, ó, vou falar mais nada não. Bora conferir essa resenha aqui na tela. Vai que eu tô te vendo. É a Natália Soares. Foram mais de 12 horas que este homem ficou no motel. Ele chegou por volta das 3 horas da manhã. Já a primeira acompanhante, às 9 da manhã. A segunda, uma hora depois. As duas foram contratadas pela internet. Quando chegaram no local, elas contam que ele já estava bastante alterado. Ele já estava alterado, já fazendo uso de cocaína. Não passava 5 minutos, ele ia lá, fazia mais carreiras de cocaína, uma atrás da outra. O problema foi durante a permanência das meninas dentro do quarto. No momento que eles já teriam estipulado para que elas fossem embora, ele trancou a porta e escondeu a chave. Além de tudo, proibiu que as duas se comunicassem com alguém. Ele pegou, trancou a porta e levou a chave. Pegou os celulares e ficou com ele. Não deixava a gente se comunicar uma com a outra. Nem mexer no celular de vocês. Nem mexer no celular. Na hora de ir embora, veio outro problema. Ele não quis pagar a conta. Não quis pagar nem o serviço das meninas, muito menos a conta do motel. Depois de ter consumido batata frita, champanhe, chocolate, castanha, cerveja e até um gel lubrificante. Ele foi encontrado no carro dele pelos policiais militares, dormindo. Na saída do motel, ele saiu do carro e deixou lá a gente. Ele saiu e voltou pro quarto e ficou lá. Totalmente doido, né? E ele não pagou o serviço também? Não, nem o motel. Este homem de 41 anos foi trazido aqui para a 21ª Delegacia de Polícia. A dona do motel não ficou no prejuízo. Chegou a advogada e familiares que decidiram pagar a conta. Já as duas garotas tiveram que registrar um boletim de ocorrência. Que ele pague pelo que ele fez, porque assim como ele fez com a gente, ele vai fazer com outras meninas também. Vai lá fazer uso do corpo das meninas e não vai pagar. E nem o motel de novo. Vale ressaltar que este homem já tem passagens por Maria da Penha e também Vias de Fato. Só que agora ele vai assinar apenas um termo circunstanciado. DF Alerta falou, tá falado.